Davi chamou Baziba, então lhe perguntou: será que existe alguém de Saul em que eu possa ajudar? Lembrei-me da aliança que a Jonatas prometeu, e ser fiel à sua casa enquanto eu existir. E Ziba lhe respondeu: existe um homem, Senhor, que habita em Lodebar, terra de tristeza e dor, onde opera a maldade. A miséria é realidade, terra sem sonho, lugar de pavor. Davi pergunta a Ziba: fale mais me deste homem, por favor me diga agora o seu nome. Se chama Mefibosete, mas porém não pode andar, é aleijado de seus pés, só consegue se arrastar. Manda chamar este homem pra comigo se assentar. Diga a Mefibosete que o rei manda chamar. O daquilo que era seu vou devolver, vou restituir os sonhos que você perdeu. Casa de Saul, você não é mais um que ninguém dá valor. Você vai morar na casa do rei, você vai comer na mesa do rei, você vai se mexer como rei, você vai estar ao lado do rei. A miséria nunca mais haverá. Por deserto ou provações, saiba que Deus não te esquece. Acredite, meu irmão, alguém se lembrou de você e disse onde tu estás. Meu irmão, se põe de pé, o rei manda te chamar. Vai devolver, vai restituir os sonhos que você perdeu. És o último da casa de Saul, você não é mais um.